Hoje é um dia muito especial na minha vida, comparecendo aqui na cidade de Leme, o qual nós temos a subsede nesta cidade, e tenho o prazer de estar representando todos os comerciários aqui da cidade de Leme, e tenho certeza absoluta que com mais esse local para recepcionar todo o trabalhador comercial da cidade de Leme, estaremos cada vez mais unidos para que possamos ter um momento mais digno de atender todos os anseios da categoria e lutar pelos direitos de toda a categoria. Eu fico extremamente agradecido, fico muito emocionado e queria deixar um abraço a todos aqui da cidade de Leme, em especial a todos os trabalhadores no comércio dessa cidade. Muito obrigado. Se o engano dessa igualdade, conseguimos conquistar com o braço forte. Em vencer, ó liberdade, desafio nossa mente à própria morte. Ó pátria amada, ó pátria de salvação, em que o Brasil sonha e gigante pela própria natureza, espera a sorte para todos. Nossa beleza é adorada, e o Brasil é o Brasil, é pátria amada. Os filhos desse sol das grandes, pátria amada, Brasil. Nesse momento, nós convidamos para a bênção oficial o Reverendíssimo Padre João Delmílio, da paróquia de São Manuel. Vai ter momento para tudo, né? Momento para o hino nacional, para ouvirmos as falas bonitas aí, momento da bênção, momento da comida, momento da bebida e, com certeza, o momento da vitória do Corinthians, né? Porque vai ser muito bom. Vamos lá, é isso aí. Quero, neste momento, agradecer aí o convite que nos foi feito. Acho muito importante
esta associação do poder público, do poder civil, da classe trabalhadora, da igreja, estar sempre unida. Isso é muito bom, isso é muito importante. Quero também fazer minhas as palavras do nosso comentarista, que já acolheu, mas também quero lembrar aqui o senhor Paulo César da Silva, que é o presidente lá de Limeira, aqui presente, o homenageado desta noite, e também o coordenador, enfim, todas as pessoas que compõem este espaço, que contribuíram para que este espaço seja um lugar da acolhida, seja um lugar da justiça, seja um lugar da verdade. Nós estamos aqui, então, para pedir a Deus que abençoe todas as atividades, tudo aquilo que for acontecendo a partir desse espaço. E agora sim, a oração da bênção. Ó Deus, que por desígnio da vossa presidência, não vos recusais de abençoar todos os recursos e meios humanos, de natureza material ou espiritual, concedei aos que nesta sede se dedicam ao estudo dos negócios e à solução de seus problemas, sustentados com vossa ajuda, possam chegar com lucidez às conclusões e executar com firmeza as decisões tomadas. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. E desça sobre esta sede, sobre esta subsede, sobre esse espaço de trabalho, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Eu convido vocês, num segundinho de silêncio, a gente desejar tudo de bom para as pessoas que por aqui passar, que entrar por aquela porta, que eles possam entrar felizes e sair mais felizes ainda. E para todos que por aqui vão passar, possam levar a força desse Deus que nos ensinou assim a rezar. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Aí, portanto, a bênção do Padre João Domínio, da paróquia de São Manuel. Eu pediria para que a mesa tomasse seus lugares, menos o Paulo César da Silva, que vai ser o primeiro a ocupar a tribuna nessa noite memorável para Leme, para Limeira, enfim, para toda a região, principalmente para o Sinecol. Paulinho. Bom, boa noite, comerciários, autoridades, sindicalistas presentes. Um especial abraço ao nosso presidente Luiz Carlos Mota, ao representante do prefeito Wagner Ricardo Antunes, em nome dos quais cumprimento a toda a mesa. A inauguração da sede Ramon Ribeiro de Arruda é um momento muito especial para a nossa diretoria e para nós, os comerciários de Leme, uma categoria que cresce a cada vez mais. E já fazia por merecer uma sede melhor estruturada, como esta que agora temos o prazer de apresentar. Oferecer aos comerciários de Leme, mas esta conquista, para nós, é motivo de muita honra e satisfação. Ainda mais pela oportunidade de homenagear o companheiro Ramon Ribeiro de Arruda, um dos fundadores do sindicato, e grande batalhador pela causa comerciária. Estamos felizes e realizados pelo crescimento constante de nosso sindicato.
Devemos muito desse crescimento ao companheiro Ramon, que merece esta e muitas outras homenagens. Aproveitamos para cumprimentar também aos companheiros José Luiz e Daiane, que há muitos anos trabalham pela valorização aqui dos comerciários de Leme. A construção desta bela sede só foi possível graças ao empenho de muitos colaboradores, entre os quais destacamos por merecimento os companheiros, o arquiteto Júlio César Longini, Paulo César de Lima, Carlos Tonin, Andresa Garcia, Marcos Campos, Narciso Simões, Rony Vicentim, Vinícius Galo, Claudinei Eletricista, César Gonçalves e o grande responsável pela obra, nosso incansável companheiro Sérgio Teixeira, que nesse momento gostaria de pedir a gentileza de vocês, uma salva de palmas para ele. Em nome de toda a diretoria, agradecemos a todos e principalmente a Deus por mais esta realização. Muito obrigado a todos. Nós vamos agora, na sequência dos nossos trabalhos, convidar para que venha ocupar a tribuna ele que representa nessa oportunidade o governador Geraldo Alckmin, Aparecido Jesus Brusa Rosco, secretário adjunto de Emprego e Relações do Trabalho no Estado de São Paulo. Boa noite a todos e a todas. Quero cumprimentar o Mota, presidente da nossa federação. Cumprimento também o nosso vice-prefeito, que nesse ato representa o prefeito aqui. Quero cumprimentar o Paulinho, amigo, companheiro, que é presidente do Sindicato de Limeira e também aqui da base de Leme. Quero saudar a minha amiga Márcia. E saudando a Márcia, quero saudar todas as mulheres aqui presentes. Quero cumprimentar meu amigo, irmão, Ramon, que nesta noite empresta o seu nome para essa sede tão importante para os trabalhadores da cidade de Leme e região. Parabéns. Quero cumprimentar o meu amigo Roberto, que nesse ato representa aqui o deputado Paulinho Pereira da Silva, Paulinho da Força. Quero cumprimentar todos os secretários que se fazem presentes, em nome do Sebastião, que é um amigo secretário municipal, que hoje nos acompanhou também em visita pelo interior do estado de São Paulo. É uma grande alegria, Paulinho, Mota, Ramon, estar aqui hoje na cidade de Leme, representando o governador do estado na inauguração da Casa do Comerciário. Uma casa, um espaço importante para a família comerciária. Um trabalho longo, de muitos anos, que essa diretoria vem realizando nesta base de Limeira e principalmente aqui em Leme. Essa diretoria que sempre esteve unida, uma diretoria exemplar para todo o estado de São Paulo. Paulinho é um companheiro, um amigo de todas as horas. E tem seguido as orientações do nosso presidente. O presidente Mota tem sugerido, tem aconselhado a todos os presidentes de sindicato que façam uma gestão transparente, uma gestão voltada para os trabalhadores e trabalhadoras do comércio do estado de São Paulo. E temos orgulho de ter hoje o nosso líder maior sendo reconhecido não só pelas autoridades do estado de São Paulo, mas também pelas autoridades nacionais. Hoje o Mota é respeitado pela forma que ele conduz os comerciários do estado de São Paulo. Conduzir 2,5 milhões de trabalhadores e trabalhadoras nesse estado não é fácil. E o Mota, em tão pouco tempo, tem realizado uma grande revolução na nossa federação. Então, parabéns, Mota, e que Deus continue te dando saúde e sabedoria para que você possa comandar essa grande massa trabalhadora que é os comerciários. Agora, meu amigo Ramon, eu tenho a certeza que hoje é um dia muito especial para você e para a Márcia. Você que é um pai dedicado,
é um marido dedicado, né? Hoje aqui, sendo homenageado por todos os seus companheiros de diretoria, os nossos amigos daqui da região que estão aqui te prestigiando, os seus filhos, que são pessoas que eu tenho o maior respeito e o maior carinho, né, por todos eles. Então, parabéns, Ramon, por esse momento que você está vivendo aqui hoje, sendo homenageado pela família comerciária de Leme, de Limeira, e sendo homenageado também por todos os comerciários do Estado de São Paulo. Eu acho que a diretoria foi muito feliz, né, em escolher o Ramon para que ele pudesse emprestar o seu nome numa sede tão importante, tão bonita, e tão fácil, né, uma sede assim que a gente teve a oportunidade de conhecer ela lá dentro, uma muito bem arrumada, muito bem projetada. Então, parabéns à diretoria do Sindicato de Limeira, parabéns ao Ramon, e que Deus possa aqui abençoar como o nosso padre já abençoou, e dê muita saúde a todos vocês. Muito obrigado por a gente estar aqui hoje, tendo essa oportunidade, secretário adjunto do Emprego e do Trabalho, representando não só os comerciários, mas também todos os trabalhadores desse estado. Muito obrigado a todos, uma boa noite. Queremos registrar e agradecer a presença do chefe de gabinete do prefeito municipal, Francisco D'Ângelo Neto. Muito obrigado. E nesse momento nós convidamos para fazer uso da palavra o vice-prefeito, doutor Gustavo Cassiolato Fagion. Por gentileza. Autoridades presentes, aos senhores convidados e seus familiares, senhoras e senhores, e aos componentes desta mesa que já foram devidamente apresentados. Este momento de importância ímpar tem significado todo especial para a nossa cidade, e principalmente para homens e mulheres que dedicam suas vidas à labuta em todas as áreas do comércio. A inauguração desta subsede do Sindicato dos Empregados no Comércio de Limeira, no município de Leme, bem demonstra a caminhada ascendente do sindicato e de cada membro que o integra. Para minha pessoa, como médico e vice-prefeito desta terra, com larga experiência no mercado do trabalho, é gratificante testemunhar este acontecimento. Nesta oportunidade, também representando o prefeito Vagão, apresento as felicitações do governante Lemente, a sua receptividade a este acontecimento que, obviamente, enriquece a caminhada de progresso da nossa terra. Parabéns ao presidente Paulo César da Silva e ao diretor homenageado Ramon Ribeiro de Arruda, demais diretores e todos os que integram este órgão representativo, incentivador e defensor dos empregados do comércio. Que Deus nos dê a sua bênção. Muito obrigado. E nesse momento nós convidamos aqui na tribuna o presidente da Federação dos Comerciários do Estado de São Paulo, a FECOMERCIÁRIOS, Luiz Carlos Mota. Bom, Paulinho, queria saudar toda a sua diretoria e relembrando aqui, conheci o Paulinho e o Ramon praticamente em 1989, quando participamos junto de uma chapa de oposição na Federação dos Empregados no Comércio de São Paulo, e Paulinho, juntamente com o presidente Paulo Lucânia, tinha um projeto para a Federação dos Comerciários, que era mudar a história dos comerciários no Estado de São Paulo. Então, Paulinho, vocês naquela oportunidade pretendiam, com o plano de vocês, de conquistar cada vez mais espaços para que o trabalhador ficasse mais perto do sindicato. Ganharam a eleição na federação por um voto e assumiram em março de 1990. De lá para cá, a gente pode dizer que a Federação dos Comerciários tem dois momentos, o antes e o depois dessa diretoria. Tive o orgulho de conhecer o Paulinho e o Ramon naquela oportunidade, e não preciso dizer nada, eu acho que o trabalho que eles vêm realizando aqui no Sindicato dos Comerciários de Limeira diz tudo. A belíssima sede que tem em Limeira, e agora o carinho que ele tem com as subsedes e com a base que eles representam. Então, realmente, você está fazendo uma justa homenagem ao Ramon, um dirigente guerreiro, combativo e comprometido com a categoria que representa.
Então, Ramon, eu acho que a sede já começa forte, se tiver o seu DNA, que é realmente de trabalho em prol da categoria que você representa. Então, muito justa homenagem, parabenizar toda a sua diretoria. E nós, como diretores da federação, não poderíamos deixar de vir aqui dividir esse momento com vocês e testemunhar. Eu acho que é muito importante a inauguração de um espaço como esse, que não é só bonito por dentro e não bonito por fora. Eu acho que é a casa do trabalhador e lá dentro tem o que o sindicato presta, que é benefício cada vez mais para trazer o trabalhador para dentro do sindicato, para ele conhecer o que o sindicato faz em prol dele. Isso já é uma prestação de contas, o que o sindicato faz com o dinheiro das contribuições. Muitos são contra, como algumas entidades aí que são contra as contribuições. A contribuição sindical é um dia de trabalho do trabalhador para ele que para o sindicato poder 365 dias trabalhar em prol dos trabalhadores e dos comerciários. Então, isso é trabalho sério. Os comerciários têm desenvolvido esse trabalho em todo o estado de São Paulo. São sindicatos realmente comprometidos, sindicatos que têm o que mostrar, como aqui em Leme, em Araras, em Limeira, um sindicato realmente que tem compromisso com o trabalhador. Então, Paulinho, vocês estão de parabéns, a federação está sempre junto com vocês, e eu gostaria aqui de saudar nossos companheiros que estão aqui. Nós estamos aí com o Roberto de Piracicaba, o Marcos Alvancini de Americana, o Dorival de Rio Claro, o Edson Ramos de São Paulo, a Gláucia, que está como presidente em exercício do Sindicato dos Comerciários de Itu. Saudar o padre João, que fez uma belíssima manifestação aqui, abençoando as instalações do sindicato, e dizer que esse ano é ano eleitoral e nós temos que conscientizar em quem a gente vota. Nós temos que realmente votar em candidatos comprometidos com a classe trabalhadora. Para vocês terem uma ideia, no Congresso Nacional hoje nós temos praticamente 50 a 60 deputados eleitos para representar os trabalhadores. São 573. Nós temos mais de 500 deputados que representam os patrões, representam os ruralistas, representam os jornalistas, os médicos. Enfim, nós precisamos, nessas eleições, começar a votar realmente em candidatos que têm compromisso com os trabalhadores. São eleições para vereador, muito importante a eleição de vereador. Nós temos aí, aqui inclusive presente, alguns companheiros que são pré-candidatos, que colocaram seus nomes à disposição, que é o Valdir de Americana, o Luciano, do Sindicato dos Comerciários de Itu, o Betinho, que é do Papel e Papelão. Então, são pessoas realmente comprometidas com as classes trabalhadoras e jamais vai votar em prejuízo dos trabalhadores. Então, vamos votar consciente, porque lá na Câmara Federal, nas eleições de 2014, nós vamos ter que eleger candidatos realmente comprometidos com a nossa classe, porque querem, a qualquer momento, tirar os direitos dos trabalhadores. Vira e mexe, querem tirar o 13º, querem tirar as férias, querem tirar o seguro-desemprego. Enfim, se não tivermos deputados e vereadores na cidade comprometidos e atentos para essas questões, a qualquer momento vai passar e a gente ficará vendo navios. E o Paulinho, que é diretor da nossa federação, tem nos acompanhado nisso, nesses projetos que nós temos. Um dos mais importantes para nós é a regulamentação da categoria comerciária. Então, Paulinho, fico muito feliz de estar aqui hoje. Parabéns a você, parabéns a toda a sua diretoria. E contem sempre com o trabalho da federação e dos diretores da Federação dos Empregados do Comércio de São Paulo. Boa sorte e que vocês tenham aqui uma sede realmente à altura dos sindicatos comerciários de Limeira e região. Thank you.
couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. César da Silva, o presidente Luiz Carlos Mota e o homenageado Ramon Ribeiro de Arruda para a entrega da placa de homenagem e, claro, o pronunciamento do homenageado. O presidente da nossa federação, a maior federação aí do Brasil, Luiz Carlos Mota, pessoa que admiramos e seguimos conselhos e exemplo, um homem íntegro, e sabe comandar. Os amigos que estão aqui nessa noite maravilhosa, queria fazer um agradecimento especial e um beijo no coração de cada um de vocês. E aqui hoje vemos aqueles que são realmente os nossos verdadeiros amigos. Falar aqui do Betinho, que é o representante da União Sindical dos Trabalhadores de Limeira, presidente. É muito orgulhoso para nós. Em nome dele, queria parabenizar e agradecer a presença de todos os sindicatos, de trabalhadores aqui de Leme, de toda a nossa região. Muito obrigado, doutor. Ao doutor Alessandro Batista, nosso jurídico, e a doutora Silvia, que é a nossa jurídica também. Nosso agradecimento e em nome deles agradeço a todas as autoridades. Para não nos alongarmos, presidente, o senhor falou muito bem da passagem do Ramon, pelo trabalho que ele tem dedicado, pelo pai que é, pelo marido que é, pelo amigo que é. Se eu for falar dele aqui hoje, eu acho que levaria um mês. Então fizemos, Ramon, essa simples homenagem para você, uma retrospectiva dos momentos passando junto, e tenho certeza que isso vai ficar marcado para sempre em nosso coração. Eu, por favor, a emoção é muito grande. O verdadeiro sucesso vem do labor incansável, que é pai de todas as obras. Sede administrativa Ramon Ribeiro de Arruda, homenagem do Cinecol pelo seu empenho, dedicação e companheirismo. Leme, 27 de junho de 2012. Paulo César da Silva, presidente. E agora, é chegado o grande momento, vamos ouvir o nosso homenageado, companheiro Ramon. Primeiramente, meu boa noite a todos. Eu pediria a vocês que eu pudesse pegar o protocolo e enumerar as pessoas que aqui estão presentes, que considero todos meus amigos, inseparáveis mesmo, a questão da afinidade que nós temos no trabalho do dia a dia. Se eu citasse o nome de alguém, eu poderia estar pecando se falhasse com alguém. Então, eu estou um pouco emocionado, a voz embargando, e tomando a liberdade de agradecer ao Paulinho pela homenagem que me foi feita. Eu queria que fizesse parte dessa homenagem todos aqui presentes,
aqueles que estão comigo todos os dias, que trabalham no dia a dia na cidade de Limeira, de Araras, de Leme, de Conchal, de Cordeirópolis e Iracemápolis. E eu me sinto na obrigação, como comerciário, de defender os direitos dos meus irmãos, porque também sou comerciário. E eu fico na obrigação de olhar com mais sensibilidade ainda para a cidade de Leme, tendo em vista o meu nome emprestado para essa sede, porque nós passamos, o que nós fazemos fica para ser lembrado. Existem muitas pessoas aqui especiais para mim, minha família, meus filhos, minha esposa, minha mãe que está aqui hoje, presente. E sem eles eu não seria nada. E realmente estou muito emocionado. Vou deixar de citar o nome de todos aqui, porque é muita gente e realmente eu estou muito emocionado mesmo. Agradecer mais uma vez a minha esposa, que está sempre comigo nas horas mais difíceis da minha vida, porque nas horas fáceis é fácil passar com alguém, nas horas difíceis é que é mais importante, né? Então eu quero dizer para todos que eu estou muito feliz e muito honrado pelo Paulinho ter feito essa homenagem para mim. Fico demais agradecido com você, Luan. E para mim você sempre foi meu irmão, porque crescemos juntos, começamos no chão de loja juntos, cada um nas suas funções. E realmente agradecer a presença do presidente da federação, Luiz Carlos Mota, que eu tomo a liberdade de chamar sempre de Mota, presidente Mota, meu amigo Brusa Rosco, e os demais companheiros que aqui participam, o Milton José, que está sempre com a gente. Meu muito obrigado de coração, de verdade, a todos. Eu não quero citar o nome de ninguém, para mim não cometer a falha e o erro de falhar com alguém. Um beijo para todo mundo, obrigado por vocês terem vindo. Um abraço. Descartando que o Valdir presenteou Ramon, diz o seguinte: Ramon Ribeiro de Arruda, homenagem dos colegas do Sinfrafarma de Americana e região pela luta em defesa dos comerciários. Parabéns, Americana, junho de 2012. Diretoria da Federação, trouxe um mimo para você que contém as fotos e o vídeo dessa homenagem para você, no porta-CD digital. Receba de todo o coração e com muito carinho para você. Obrigado. Olha, aproveitando esse momento de emoção, nós temos aqui alguns depoimentos. Meu nome é Agnaldo Polato, sou funcionário do Sindicato dos Comerciários, da sede de Limeira, e em nome de todos os funcionários do Sindicato dos Comerciários, não só de Limeira, mas de toda a nossa região, estou aqui para compartilhar essa homenagem que a diretoria do sindicato está fazendo ao companheiro Ramon, diretor do Sinecol, e que sempre foi um homem combativo em relação ao trabalho sindical de Limeira e região. Ramon, que é um diretor que está sempre presente junto dos comerciários, atendendo às reclamações dos comerciários, indo às lojas, atendendo às reclamações, brigando pelos direitos dos comerciários. A diretoria do Sinecol homenageia o nosso companheiro Ramon e diretor com o nome da nova sede aqui da cidade de Leme. E nós, funcionários do Sindicato dos Comerciários, compartilhamos esta homenagem feita pela diretoria para o Ramon. Ramon, estamos com você, você é um grande companheiro, um grande amigo e um grande comerciário. Parabéns. Meu nome é Maria Antonieta, eu sou a mãe do Ramon. Eu sou uma pessoa que eu considero
muito agraciada por Deus, de Deus ter escolhido eu como mãe do Ramon. Ramon é uma pessoa maravilhosa, encantadora. Para mim, ele é o melhor filho do mundo. Eu amo muito meu filho e desejo muito sucesso para ele. Tudo de bom. Ele é, para mim, a pessoa mais importante. E eu amo muito. Parabéns, Ramon, por tudo que você tem sido. Obrigada e um beijo. Pai, parabéns por essa homenagem, por todos os anos de dedicação do seu trabalho. Continue sendo um pai maravilhoso como o senhor é. Um beijo, te amo. Primeiramente, gostaria de agradecer ao presidente Paulo César da Silva, agradecer a todos os funcionários por todos esses anos trabalhando junto com meu pai, ajudando ele. Queria dizer que ele, como agente sindical, é uma pessoa bem, bem combatente, que busca cada vez melhorar mais a vida dos comerciários. Dizer também que, como pai, ele é uma pessoa maravilhosa, é uma pessoa muito prestativa, carinhosa, amiga. E é difícil falar dele, porque o que eu sinto por ele eu não consigo estar passando em palavras, né? Eu gosto muito dele, amo ele demais. E parabéns pela homenagem, o senhor merece mais que isso. Obrigado. Ramon, você é um grande pai e um grande homem. Parabéns por essa homenagem, você merece, por toda a sua dedicação e amor ao trabalho, à sua profissão, sempre pensando em ajudar as pessoas e buscando o que é correto. Estaremos sempre ao seu lado. Um beijo, te amo. Oi, boa noite, pessoal. Boa noite, Ramon. Gostaria de estar te parabenizando por essa linda homenagem. Quero aproveitar e agradecer ao nosso presidente, o Paulo César, agradecer todos os diretores e diretoras do Cinecol e todos os o pessoal que trabalha com você, que eu sei que o sindicato é a sua segunda família. Quero dizer também, se vocês me permitem, da pessoa do Ramon, além desse profissional que todo mundo conhece, a pessoa dele do lado pessoal, que ele é um excelente marido, um excelente pai, filho, e sou muito orgulhosa dele, tá? Eu tenho muito orgulho dele. E gostaria de dizer que, para você agora, Ramon, em especial, para você ter muita força e muita saúde. Eu te amo, como eu te digo todo dia. Parabéns. Fico muito agradecido pelas lembranças e gostaria imensamente que vocês conhecessem junto com a gente aqui a nossa nova sede de Leme, tá? E vai ser muito legal passar essa noite com vocês aqui. Muito obrigado. Nós vamos nesse momento ao ato da inauguração oficial, ou seja, o corte da fita e o descerramento da placa lá dentro. E no mais, o nosso muito obrigado pela presença de todos os outros. Quanto? Hoje, 3-1, sem olha lá, todo mundo posicionado, momento de muita expectativa, né? O sonho que se torna realidade. Transformando os sacos e chegando à vitória com as bênçãos do Senhor. Autor do projeto Júlio César Longini, projeto elétrico Claudinei Bianchi Júnior, engenheiro civil Rodrigo Volpe Marqueta, execução Sérgio Medina de Souza e Paulo Sérgio Lima.
diretoria Paulo César da Silva, Ivo Roberto Cardoso, Ramon Ribeiro de Arruda, Romilson, Rufino Ferreira, José Benedito de Oliveira, Antônio Valdomiro, José dos Santos e João Sedano Filho, Conselho Fiscal, Edmilson Provinciato, Marcelo Simões dos Santos e Hélio José Catena, Presidente da Federação dos Comerciários, Luiz Carlos Mota. Obra construída com recursos advindos das contribuições sindicais dos comerciários. Leme, 27 de junho de 2012. Parabéns, Ramon Ribeiro de Arruda. Parabéns, Paulo César da Silva. E parabéns, Luiz Carlos Mota. Qual a avaliação que o presidente da FEComerciário faz dessa subsede inaugurada na cidade de Leme pelo Sinecol de Limeira? Olha, está de parabéns à diretoria dos Sindicatos Comerciários de Limeira e região, na liderança do presidente Paulinho, que é diretor da nossa federação, e que tem feito um grande trabalho em prol dos comerciários. Feliz a ideia de inaugurar essa subsede aqui em Leme, onde ele está trazendo uma estrutura, praticamente uma estrutura igual tem em Limeira, aqui em Leme, para melhor atender os comerciários de Leme. Então está demonstrando o comprometimento que tem a sua diretoria com os comerciários aqui de Leme. Então está de parabéns. E mais feliz ainda a ideia de pôr o nome dessa sede, o nome homenageando o seu diretor, Ramon Ribeiro de Arruda, que tem sido um grande sindicalista, que tem participado das atividades do sindicato desde a sua fundação, um dirigente guerreiro, combativo e comprometido com a categoria dos comerciais. Então, Paulinho, Ramon, vocês estão de parabéns, parabéns a toda a sua diretoria. E eu acho que quem vai ganhar hoje aqui em Leme são os comerciários de Leme, que o sindicato vem com uma estrutura grande e aqui o comerciário vai ter a oportunidade de vir nessa subsede, de ser beneficiado com os benefícios que o sindicato vai dar e a oportunidade de vir aqui trocar ideias também com os diretores do sindicato. Então, é só assim que a gente se faz sindicalismo. Sindicalismo realmente comprometido com a categoria e democrático. Ele está fazendo aqui um espaço de democracia, onde o comerciário pode vir aqui, usufruir dos benefícios, como também pode vir reivindicar. Então, acho que isso é muito importante e faz parte da estrutura sindical comerciária do Estado de São Paulo. Em Brasília também a federação tem agido junto aos deputados, pedindo apoio aos comerciários. Eu acho que a categoria tem assim, se demonstrado que ela está se organizando e estamos sendo respeitados. Eu acho que essas idas a Brasília, as representações que os comerciários estão tendo agora, eu acho que é fruto do trabalho que a gente está fazendo e dos dirigentes sindicais comerciais que têm mostrado nas suas localidades o verdadeiro sentido da palavra dirigente sindical. O dirigente tem que ser comprometido com a categoria. E os comerciários têm dado exemplo no Estado de São Paulo. É um orgulho estar aqui hoje falando de um sindicalista tão sério, com tanta seriedade, igual o Ramon. Uma homenagem justa. Essa sede que foi feita aqui em Leme para ele, nós iniciamos há mais ou menos uns 8 meses atrás. E com muito orgulho e dedicação dos funcionários de toda a diretoria, nós podemos fazer isso aqui para um diretor tão dedicado e tão boa pessoa como o Ramon, um ótimo pai de família, uma ótima pessoa que eu conheci, uma pessoa maravilhosa, muito dedicada, é uma ótima pessoa. Oi, meu nome é Daiane, trabalho no sindicato faz 14 anos, estava trabalhando numa sede antiga, estou muito feliz de estar falando agora numa sede nova, Leme precisava, e muito honrada de falar também do Ramon, que é um companheiro, que é uma pessoa ótima, um diretor ótimo, e um abraço, Ramon. Gostaria de agradecer imensamente a todos os companheiros, sindicalistas, autoridades, os convidados, meu filho Vinícius, o nosso homenageado Ramon, que esta homenagem, Ramon, você pode ter certeza absoluta que toda a diretoria, seus companheiros, os funcionários, fizeram de tudo para que ocorresse da melhor forma possível, para que essa sede seja abençoada por Deus e aquilo que você prega sempre, a defesa dos direitos dos trabalhadores do comércio. Então, tenho certeza que a nossa equipe vai seguir sempre esse pedido seu e essa determinação que você realiza junto com os seus pares de diretoria. Para nós foi um grande orgulho fazer parte desse momento tão importante da sua vida. Queremos compartilhar isso com você por mais 50 anos
e de luta em defesa aí dos trabalhadores do comércio. E um especial abraço ao nosso presidente Mota, que se deslocou de São Paulo aqui para prestigiar essa inauguração e é o incentivador de todos os sindicatos. Então, obrigado a todos, à imprensa, aos funcionários, aos colaboradores. E um especial agradecimento para o nosso querido Sérgio, que foi o autor aqui, a pessoa que construiu desde o início, a primeira pedra ele colocou e hoje aqui ele estava dando o acabamento final. Então, parabéns a você, Sérgio, muito obrigado do coração. E a você, Ramon, a toda a sua família, fique aqui o nosso sentimento de gratidão, alegria e satisfação de ser seu amigo. I just wanna hold on to this
they talk about is what is going down and what's been messed up for us. When I look around, I see blue skies, I see butterflies for us. Listen to the sound and lose it in sweet music and dance with me. There is beauty in the world, so much beauty in the world, always beauty in the world, so much beauty in the world. So shake your booty, boys and girls, for the beauty in the world. Pick your diamond, pick your pearl, there is beauty in the world. All together now. Say forever, they say. So baby, in between, notice the blue skies, notice the butterflies, notice me. Stop and smell the flowers and lose it in sweet music and dance with me. 'Cause there is beauty in the wild, so much beauty in the wild. In the world, there is beauty in the world. So shake your booty, boys and girls.